aí essa correção de sobrancelha diferente, né? Que eu fiz com batom. Quando eu vi o tom desse batom, eu falei, cara, vai dar certinho pra minha sobrancelha. Porque apesar do meu cabelo parecer ser um pouco preto, ele tem uns reflexos aqui, ó, de desbotado, sabe? Que ele aparenta um pouco mais marrom. Porque na verdade meu cabelo é castanho. E aí, sempre quando você vai corrigir a sobrancelha, tem que ser alguns tonzinhos abaixo do seu cabelo. Se seu cabelo for preto, preto, e você passar uma sombra preta, preta na sobrancelha, vai ficar muito carregado o seu rosto. Não vai ornar assim com o cabelo. Porque você pode reparar, são raros os casos em que a sobrancelha é mais escura que o cabelo. Geralmente é um pouco mais clara e geralmente puxa um pouco mais pro cinza. Então, assim, se o seu cabelo é preto, fica legal você passar uma cor mais acinzentada, por exemplo, essa aqui, ó. Tá vendo? Um cinzinha mais assim, ó. Que daí ele fica escuro, ó, tá vendo? Ele, tipo, é um cinza mesmo, mas ele vai ficar bom no seu cabelo, porque quando você vai ornar, vai fazer aquela mescla com seus pelinhos já e vai ficar bom, ó, porque ele fica assim, tá vendo? Não vai aparecer tão cinza, mas também não vai ficar preto demais pra deixar tão estranho. E aí eu gostei desse batom por isso, porque assim, quando você olha assim, ó, a composição final, vou tirar meu óculos aqui pra vocês verem, dá uma aparência assim né, de natural, assim, não fica forçada a cor. E aí eu gostei e fica super mate, não sai, fica como aquelas pastinhas de sobrancelha mesmo, que tem mais durabilidade do que sombra, porque ó, você pode passar o dedo, ó, não vai sair aqui a sombra, tá? Não sai nada, nada, nada no dedo, porque é um batom mate, então ele vai secar e vai ficar sequinho. Então, além de um batom, você tem a possibilidade de fazer ele como sombra. Aqui é a cor dele, ele fica bem marronzinho assim. E a cor dele, deixa eu pôr meu óculos, não enxergo. A cor dele é Gaia, ó. Escrito aqui na caixinha, Gaia, batom líquido Gaia. E ele é da Catharine Hill, e essa marca, assim, tem uma ótima durabilidade. Então, você consegue um batom, uma pastinha para sobrancelha e consegue fazer uma outra coisa que daqui a pouco eu vou vir trazer mais um vídeo para vocês falando o que vocês conseguem fazer com esse batom aqui. Se você adivinhar aí, deixa aqui nos comentários, eu quero saber se você está conectada comigo para adivinhar o que eu vou fazer com esse batom, além de passar na sobrancelha e na boca. E é isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo, gostado dessa atualização de sobrancelha, dessa novidade, né? Mostrando uma forma diferente de você fazer sobrancelha. Se por acaso a sua pastinha acabou, se o seu, se a sua sombra acabou, se o seu lápis acabou e você tem um batom marrom aí que seja mate, de forte durabilidade. Então, pode usar ele também. Mas tem que ser um batom bem resistente, assim, que fique bem mate, que tenha uma fixação boa. Então, eu indico esse aqui porque ele é excelente, tá assim, super baratex. E se você falar que você é minha seguidora que vou aqui no meu vídeo, ainda tem mais desconto pra você. Então aproveita, corre lá na Rode, porque vale a pena, meu amor. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!